Bem, galera, voltando ao que a gente estava falando há pouco ali, pegando um gancho no que o Felipe estava falando, sobre aquisição de plantas, né? Uma coisa que tem sido muito discutida, muito falada. Eu participo de algumas páginas da internet, a gente discute muito como adquirir plantas. E o que eu tenho visto muito hoje, o pessoal comprando planta de qualquer forma, de qualquer maneira, sem o menor critério. Hoje nós temos uma facilidade muito grande de comunicação. Vai demorar isso. Uma facilidade muito grande de comunicação. Então eu sempre tenho comentado isso. Não custa, se você vai comprar uma planta, você pegar, mandar uma foto para um amigo, perguntar para ele, vale a pena comprar? É uma planta boa? Tem indicações? Tem isso? Vou usar como exemplo aqui uma planta morta, uma estaca que eu fiz, do que acontece muitas vezes. O cidadão vai lá, compra um negócio desse tipo, né? Um negócio assim, um pau reto com três galhos, e daí posta a foto ao que fazer. Na verdade, o que fazer devia ser jogar fora, para começar a história, né? Porque não adianta de nada. Então, se eu tivesse mandado a foto disso aqui para um amigo, pô, vale a pena comprar? Não, não vale. Né? Às vezes paga 50, 60, R$ 100 por um negócio desse e não vale a pena. Isso aqui eu usei só como exemplo, uma estaca que eu fiz e deu errado. Uma outra maneira de se conseguir um bonsai é através de sementes. Para mim, é uma das formas mais legais de conseguir um bonsai porque tu tens toda a história dele, né? Você começou ele desde o início, desde o plantio, quer dizer, da idade mais tenra dele, do que uma planta adquirida, né? De um bonsaísta, de um viveiro, de uma coisa desse tipo. Então, às vezes, tu faz o seguinte. Planta uma semente, essas são baobás que eu plantei, tenho divulgado aí para o pessoal acompanhar. Daqui a alguns anos elas vão estar maiores, eu vou estar trabalhando. Quer dizer, é uma planta que eu comecei desde o primeiro dia dela. Eu peguei a semente, plantei e trabalhei. Eu vou trabalhar ela para se formar um bonsai. Quer dizer, é uma coisa que tu vai. É como um filho, realmente, né? Desde o primeiro dia que ela nascer até a hora que a gente morrer, porque ela vai ficar. Certo? Essa é uma outra forma de se adquirir. Uma outra maneira de se adquirir um bonsai é por intermédio de vendedores via internet. Nós temos o Fabiano Costa, temos o Felipe que vende, temos o Criva, temos. Nossa, nós temos uma porção de amigos aí que vendem plantas na internet. Então você vai pegar, comprar um pré-bonsai e desse pré-bonsai você vai fazer um trabalho em cima das técnicas exigidas, né? E da espécie da planta que você tem. Essa seria uma outra forma de você adquirir um bonsai. E uma outra maneira que, particularmente, eu gosto muito é a aquisição de plantas em garden. Pô, eu adoro isso. Lógico que os gardens não são voltados, né? Garden é lugares que vendem plantas. Lógico que os gardens não são voltados para venda de bonsai. Só que, no entanto, tu encontra muitas plantas e você pode usar a técnica, por exemplo, de alporque, né? Onde você tem, às vezes, uma planta com uma parte de tronco reta, mas a copa é muito legal, a copa é muito bem formada e você faz um alporque e acaba adquirindo uma planta melhor. Essa planta aqui que o Felipe está mostrando é uma planta adquirida dessa forma. Comprei num garden, a copa era legal, eu fiz o alporque nessa altura aqui e acabei adquirindo essa planta aqui no final dela. E a planta mãe dela. Tá aqui, ó. Essa é a planta mãe que eu tirei o alporque. E eu estou trabalhando ela para formar uma segunda planta, né,
com uma parte ela acabou brotando só de um lado, e eu estou inventando aqui uma parte morta da planta, como se a planta tivesse morrido um lado e sobrevivido só o outro. Então você, de uma certa forma, você adquire uma planta com um valor um pouco menor e acaba tendo duas plantas. É Você uma tem que ganhar jogada para se morte. fazer. Não. Uma outra maneira de se fazer de aquisição de plantas é através do Yamadori e Matidori. Há um tempo atrás nós estávamos usando só o termo Yamadori, e o nosso amigo Júlio Sato, em uma reportagem, explicando isso, eu comecei a adotar e a usar esse nome também. O Tachidori, que seria uma coleta na área urbana, né? Você encontra num jardim de uma casa abandonada, você encontra numa calçada, você encontra num muro, ficus principalmente. Esse seria um termo mais para uma coleta de área urbana. E nós temos também o Yamadori, que é uma coleta feita numa região não urbana, né? Num mato, numa montanha, num lugar assim, fora do centro urbano. Um exemplo bem legal disso aqui na nossa região são as caliandras. Nós temos muito nas beiras de rio. E esse aqui foi encontrado num passeio que eu fiz no rio. Ele estava exatamente dessa forma aqui. Ele não foi mudado em nada. Ele, na verdade, os arames foram colocados para ele subir, porque a tendência natural dele, eu não sei por quê, é ele crescer para baixo. Já era assim quando eu peguei ele. Dessa forma aqui, eu não mudei nada, eu só estou dando uma podada para ele ficar assim. Esse aqui estava no mato assim, na beira do rio, em cima da pedra. Eu só arranquei, botei dentro desse vaso e ele ficou ali, ó. Certo? Então, essas são as formas que eu acho legais para você adquirir um bonsai. Para mim, o mais certo, se você é um principiante, falar com as pessoas. Hoje, como eu falei ainda há pouco, hoje nós temos, a comunicação está muito fácil. Converse com um amigo, pergunte, antes de adquirir uma planta, peça orientação. Não fique nessa história de comprar qualquer coisa. Como, Felipe? Fala semente. Eu falei já. Já comentei sobre semente. Antes de... Procura um vendedor. Nós temos muitos vendedores que têm plantas boas, a preços acessíveis. Pergunte ao amigo se vale a pena comprar, se tem futuro, para que você não faça um investimento e esse investimento acabe dando em nada, né? E isso, no final da fritada, serve para as pessoas que estão vendendo também. Não adianta ficar vendendo porcaria, porque quem vende porcaria acaba saindo do mercado e quem compra porcaria acaba deixando o bonsai. Nós todos estamos perdendo com isso, certo? Eu não vendo planta, não tenho interesse nenhum de vender planta, mas eu vejo muito isso. Pessoas comprando plantas ruins, plantas que não têm futuro, por intermédio de pessoas que estão vendendo qualquer coisa, e por o simples fato de não pegar e mandar uma foto para um amigo, perguntar para um cara que conhece um pouco mais, vale a pena? Não vale a pena? Daí o cara compra uma coisa ruim. Começa a trabalhar, não dá certo, ou fica um bonsai feio. Moral da história: o vendedor deixa de vender e quem comprou larga da arte. Isso acho que não é benefício para ninguém. Então, repito, pergunte, não tenha vergonha de perguntar. Vale a pena? Muitas pessoas me mandam mensagens com fotos, não custa responder também. Se você que está me escutando recebe uma foto de um amigo, pô, olha, vale a pena, seja sincero. Certo? Pode, às vezes, a verdade pode doer, mas é muito melhor tu falar a verdade do que tu mentir e deixar o cara sendo enganado com uma coisa ruim. Esse é o recado que eu queria deixar sobre as formas de conseguir um bonsai. Espero que tenham entendido e o restante da brincadeira fica com o Felipe. Obrigado. E aí, pessoal, beleza? Certinho? Então vamos voltar a nossa passagem pela arte do bonsai e partir para uma função mais prática agora, né? Um trabalho mais prático, que seria o replantio, né? Quando que a gente faz o replantio? Para que serve o replantio, né?
quando que a gente pode fazer o replantio? Então, sabemos que o replantio a gente faz, tem épocas certas para a gente fazer o replantio, né? Por que que a gente faz em tal época e não faz na outra? No Brasil, a gente faz o replantio no final do inverno, início da primavera, porque é uma época de despertar da planta. Então, a recuperação da planta ela é muito mais rápida. Né? Eu posso fazer um replantio no inverno? Pode fazer. Mas ela tem 3 meses no inverno para se recuperar. Como ela está em dormência, então essa recuperação vai ser muito lenta, podendo, consequentemente, a planta morrer. Ah, posso fazer o transplante no verão? Pode fazer. Mas é uma estação do ano muito quente. A desidratação é muito forte. Então ela pode morrer também. Todo risco, todo transplante tem um risco, né? Então a gente tem que amenizar esse risco. No inverno, verão, não é aconselhável a gente fazer esse transplante, né? A recuperação ela é muito mais lenta, a desidratação é muito maior, né? Então a gente faz realmente no final do inverno, início da primavera, porque a planta está saindo da dormência, indo para uma estação de crescimento. Então a recuperação é muito mais rápida, muito mais fácil, né? Então a gente busca realmente nessa época. Esse transplante tem que ser feito periodicamente, né? Então, uma planta nova, por exemplo, Ah, tem os parceiros, tem os uma planta parceiros, né? nova, uma Não, cerisa, quer dizer, essa espécie aqui é uma planta nova, essa aqui é uma planta nova. Então, o crescimento dela é muito rápido, né? Então, em um ano, todo o raizame já vai estar tomando, já vai ter tomado todo o vaso, né? Então, é necessário a gente fazer o transplante realmente para fazer a poda de raiz, para dar espaço para essa raiz nova crescer, né, e dar mais saúde para a planta, né? Um bonsai velho, né, antigo, né, ali de 20, 30 anos, é uma planta que não tem um crescimento muito vigoroso quanto uma planta nova. Então ela não vai ter um crescimento de raiz também tão vigoroso, né? Então a gente faz o transplante a cada 2 anos ou a cada 3 anos, depende da espécie e da planta, né? É interessante dizer que a massa de raiz é proporcional à massa verde. Então, tu não pode deixar uma planta muito cabeluda com pouca raiz. Ela vai enfraquecer, vai acabar morrendo algum galho, né? Como aqui tem algum galho morrendo, né? Então, essa planta está precisando realmente de fazer um transplante de raiz. A gente aproveita para fazer a poda de raiz, né? E já também podar um pouco de cima, que é para amenizar e equilibrar essa compensação da massa verde com a massa de raiz. E também colocar um substrato novo. A gente joga fora esse substrato velho, né? Que já foi tá usado, né? Até a gente pode utilizar depois esse substrato velho para uma muda, né? Reciclar esse substrato. Mas com um bonsai, a gente coloca um substrato novo. Então, tá, e esse substrato, como é que é esse substrato? Foi aquele que a gente já falou, caco cerâmico, tijolo picado, né? O caco cerâmico que é o tijolo picado, o pedrisco e a matéria orgânica, né? Eu vou passar para vocês aqui, vou mostrar para vocês esse substrato já misturado. Então, aqui nós temos. Esse é o substrato do bonsai. Ele tem o caco cerâmico, ele tem o pedrisco e a matéria orgânica, né? Para uma espécie como a cerisa, a gente faz a seguinte proporção: a gente põe 30% de pedrisco, 30% do caco cerâmico, né? E ali uns 35% de matéria orgânica e mais aquele 5% pode botar um pouco de carvão ativado, um pouco de cinza, alguma outra matéria orgânica como pó de coco, mais ou menos essa faixa. Ou começar a fazer 33%, 33%, 33%, né? Fazer meia, tudo meia meia. Né? Então é um substrato comum, balanceado, que serve para as nossas nativas, por exemplo, né? Já um substrato para coníferas, juníperos, seria com pouco matéria orgânica ou quase nada, né? Eu costumo fazer o meu substrato de conífera com apenas 15% de matéria orgânica e o resto é meio de pedrisco, meio de caco cerâmico, né? Tem alguns cultivadores que
cultivam o junípero e coníferas sem matéria orgânica. Né? Então, isso vai depender também do teu cultivo. Né? O substrato é uma coisa muito particular. Né? Eu tenho o meu substrato, o Paulo tem a maneira dele, o Jadson, que está aqui conosco também, tendo aula presencial aqui, também faz o substrato dele da maneira dele. Então, vai chegar um momento no cultivo que a gente vai ter a sua própria fórmula. Né? A fórmula que eu encontrei, porque eu comercializo bonsai e também insumos. Então, de maneira geral, eu costumo fazer o substrato em comum, o padrão, que é esse que eu passei para vocês, e o padrão de conífero. Mas se realmente, Felipe, faz o substrato para mim com tais proporções, eu faço. Eu faço também o substrato personalizado para a pessoa. Né? Também comercializo os componentes do substrato, só o caco cerâmico, só o pedrisco. Às vezes a pessoa quer fazer o próprio substrato dela. Inclusive, eu estimulo o pessoal, meus alunos, a fazerem o seu substrato, também para colocarem a mão na massa, não só trabalhar a planta, mas também mexer no insumo do bonsai, trabalhar um pouco do substrato. Né? Isso é interessante. Né? Então, a gente estimula realmente o pessoal a fazer o próprio substrato. Então, assim, quando fazer o substrato, a gente já falou. Né? E interessante a gente escolher, quando a gente for fazer o substrato, eu vou fazer um transplante agora, mas não é a época, certo? Né? Mas tem que passar para vocês mais ou menos como é que a gente faz. Então, legal sempre escolher um dia fresco, arejado, e ter a noção de tempo. Que quando começar a fazer o transplante, tem que terminar. Não deixar para depois. Ah, vou fazer de manhã, aí eu vou almoçar e vou terminar fazer o transplante à tarde. Não. Começou, tem que terminar. Então é interessante, antes de começar a fazer o transplante, preparar o vaso, preparar o substrato, né? Deixar tudo pronto, tudo à mão. E aí começar a fazer o transplante. Né? Então eu vou passar para vocês aqui como é que a gente vai fazer o transplante, né? De uma planta que já, do bonsai, essa planta que eu mostrei para vocês, né? Então ela já tem um substrato de bonsai, a gente vai fazer, vai retirar esse substrato velho, vai podar um pouco a raiz, né? E vai voltar ela pro mesmo vaso, ou para um outro vaso, né? Então ela vai voltar para esse mesmo vaso. Isso também depende muito do proprietário, às vezes quer dar novos ares, novas. Porque assim, a gente fala que o bonsai é a arte, é a obra, e o vaso é a moldura. Às vezes tu quer trocar a moldura do teu vaso, do teu quadro. Né? Então a gente costuma colocar às vezes um outro vaso, ou não. Né? Às vezes o conjunto está perfeito, aí tu só vai fazer a troca do substrato, né? E a poda de raiz. Né? Então a gente gosta de fazer dessa maneira. Então vamos fazer o transplante. Né? Vamos, pessoal, vamos acompanhar aí, então, fazer esse transplante. Então, legal ter uma bacia, né? Uma caixa onde tu possa jogar esse substrato velho para não fazer sujeira na mesa, né? Vai, o Paulo não gosta, né? Aí nós vamos desenformar, né? Às vezes o substrato, o bonsai, ele está amarrado inicialmente, porque como a gente poda as raízes, a planta fica solta, né? Então a gente precisa realmente, depois que ela pegue bem, aí depois pode tirar o arame. Vejam só, não sobrou substrato nenhum. Olha a massa de raiz. Estava mais do que na hora de fazer o transplante, né? Então vamos lá. Também já é uma hora boa de tirar a erva daninha. Aí você, para fazer o transplante, você pega um hashi, né? E faz exatamente isso. Vai tirando. O legal é tirar. Quando for podar a raiz, poda deixando um terço do raizame, né? Também para a planta não ter toda aquela, não sentir muito a poda, o transplante, e deixar um pouco do torrão. Tem alguns cultivadores, o pessoal vê que cultiva bonsai, alguns bonsaístas, que costumam lavar as raízes, né? Confesso que eu já fui bem mais, não gostava desse procedimento. Hoje em dia eu já tenho adotado bastante em meus pinheiros a lavagem de raiz. Tem gente que fala que lavar a raiz, aí a planta vai receber
substrato com o mesmo pH. Ah, se eu deixar um torrão e botar um substrato novo, vai ter um conflito de pH, porque com o tempo o teu substrato ele vai ficando ácido. Né? Então, se tu colocar um substrato novo, ele vai estar um substrato mais neutro, mais alcalino, né? Puxando para o alcalino, né? Então, a gente consegue... Eu acredito que isso não há problema, né? Então, a gente vai tirando bem aqui do substrato velho. Vê que um substrato com bem balanceado, bem drenante, ele estimula o crescimento de raízes capilares, né? Raízes finas, são as raízes de alimentação. Galera, enquanto o Felipe está tirando a terra lá, eu vou ensinar vocês a fazer o meu transplante. A gente ri um pouco, é bem mais fácil. Tá pra cá, ó, pega a planta, tira do vaso, põe no outro vaso, enche de terra, tá feito. Muito complicado o jeito do Felipe. Então, pessoal, tiramos já um pouco do substrato, né, velho, ó, que está com bastante matéria orgânica, raiz e tal. A gente vai fazer a poda de um terço das raízes. Legal utilizar uma tesoura só para raiz, né, uma tesoura mais velha, que tu usa só para raiz, né, não para parte de galho, só para raiz. E tira todo aquele excesso de raiz. Cara, isso já tá muito velho. Pronto, tá aqui. É, eu vou lavar a raiz dessa aqui pra tirar toda essa terra velha. A terra que não presta, né? Terra podre. É, então eu vou pegar uma... Posso lavar aí? Cuidado com o fio quando passar. Então aí, pessoal, ó, tá aqui a planta, né, com as suas raízes, algumas capilares, outras um pouco mais grossas, de sustentação. Né, agora vamos colocar um substrato novo. Repare que esse substrato que o Paulo tinha nessa planta não era o substrato que eu tenho usado. Então ele tinha muita matéria orgânica e pouco pedrisco e pouco caco cerâmico. Então não estimulou tanto o crescimento de raízes capilares. Então agora com um substrato novo, a gente vai estimular essa brotação de raízes capilares. Vamos escolher o vaso, né? Então a gente pode voltar para o mesmo vaso, né? Ou colocar em outros vasos diferentes. Né? E, como eu falei, pode mudar, trocar a moldura. Né? Isso vai do cultivador, né? Então, buscar sempre a proporção, né? O conjunto. Nesse caso, nós como a planta não é minha, eu tenho que falar com o proprietário, né? Daí, Paulo, vamos voltar para o mesmo vaso? Então, vamos voltar para o mesmo vaso. Claro, teria que limpar bem o vaso, lavar o vaso, né? Só que como a gente não está não estamos em tempo para isso, vamos preparar então o vaso para o transplante dessa planta. Preciso de uma telinha aqui. Aqui, usa aquela que estava aí. Cadê aquela telinha? Cadê o lixo? Vou limpar a telinha, tá? Você para quem limpar a telinha, você vai sujar, né? Pois olha, estou dizendo que é viadagem. Mas é assim, pessoal, o bonsai é coisa bem descontraída, então essa parte de transplante é uma parte que é bacana a gente rir um pouco, né? E...
fazer então aqui, ó, a gente vai colocar as telinhas no orifício de drenagem. Tá, mas para que colocar? Para não perder o substrato. Né? Então vamos fazer um suporte para prender a telinha. É, fiz tipo um óculos, né? A gente coloca a telinha aqui, o óculos embaixo, justamente para segurar a telinha. Né? Segurando a telinha, não corre o risco da tela se mover na hora do transplante e nem a raiz puxar para cima essa telinha. Vamos colocar no outro. Mesma coisa. Vejam. Então, a telinha é presa, não tem como a raiz, quando crescer, puxar para cima a telinha. Aí colocamos um arame inicial só para segurar a planta, para não balançar quando tiver transplantada. E qualquer balanço que tiver da planta, a gente vai plantar aqui no... Qualquer balanço que tiver assim, vai se romper a raiz capilar. Então é legal a gente prender ela inicialmente, para depois, daqui uns 3 meses, a gente tira esse arame, porque ela já vai estar bem pega, bem recuperada. Legal fazer esse procedimento antes de estourar a planta, tirar a planta, né? Claro, se for em outro vaso, né? A gente coloca um fundo do substrato novo, tipo uma caminha, né? Uma cama, substrato novo. Aí posiciona a planta como vocês querem posicionar, né? Aí aproveitar o arame que está aqui, nós vamos usar para prender a planta. Isso aqui é só, não precisa apertar forte, só para a planta não ficar balançando, para ela se recuperar mais rápido. Bem mais presa, ó. Ó. Então a recuperação nesse caso vai ser muito mais rápida. Aquele hashi que a gente destorrou a planta, a gente usa para pilar o substrato para ele entrar no meio das raízes, para não ficar nenhum bolsão de ar, né? Para preencher bem todos os espaços. Lembrando que esse substrato bem drenante, com bastante arestas, granulometrias diferentes, vai estimular a ramificação de raízes capilares.
Solta aí, ó. Feito transplante, substrato novo, né? Poda de raiz. Agora a gente vai regar, né? Regar bem, né? Para umedecer bem o substrato e deixar essa planta em quarentena. Onde que eu posso colocar essa planta? Colocar ela em local sombreado e arejado, longe do sol, inicialmente, até ela se recuperar. Quando ela começar a emitir brotação nova, com a observação diária, você vai verificar que ela vai começar a emitir brotação nova, é que já está na hora de começar a colocar no sol gradativamente, até chegar um momento que ela já pode ficar no sol pleno, né, e seguir a vida dela, né? Então, é interessante, nesse primeiro tempo, nessa primeira recuperação, ela ficar em quarentena, né? Isso quer dizer uns 30 dias, né? 30, 40 dias, para ela realmente se recuperar. Recuperou, já pode voltar para o lugar que ela estava antes, né, para a bancada, e esperando um próximo transplante. Mas é interessante também, nesse caso, cuidar com a rega. Manter ela sempre úmida, né, porque ela sofreu um estresse do transplante, então ela precisa se recuperar. Claro, tem gente que usa no transplante um enraizador, para amenizar o sofrimento da planta, né? Para poupar novos, de repente pode secar um galho, outro. O enraizador, ele ajuda, ele estimula a brotação de novas raízes. Tem hormônio enraizador, né? Então ela vai estimular essa recuperação mais rápida da planta, né? Eu uso enraizador, né? E sugiro vocês usarem também. Temos no mercado aí enraizador brasileiros, né, feitos no Brasil. Temos os importados, Super Drive, que é o melhor no mercado. E tem gente também que costuma manipular a vitamina B1, né, B12, B1, né, vitamina B1, que é tiamina, né, uma forma de manipulação. Dilui essa cápsula num litro d'água e rega na tua planta, né. Aí, depois do transplante, quarentena, passando a quarentena, já na bancada, é aí que começa a fazer adubação. Não aduba agora, que ela não vai se alimentar, que ela está em recuperação. Depois de 30, 40 dias, já começa a botar alguma coisa de adubo, e aí ela já está pronta para fazer novos procedimentos, como poda, limpeza, e aí e assim por diante, né? Então, vamos fazer a rega. A rega, claro, é legal ter uma bacia, alguma coisa, mas nesse caso a gente faz um. Vejo que a água sai bem por baixo, né? Ó. Bem drenante. Retém a umidade por causa do caco cerâmico, né, e matéria orgânica, mas ele, ó, ele é bem drenante. Então isso vai dar um vigor para a planta e ela vai ficar muito mais saudável, né, com muito mais brotações que estavam antes. Aí ela vai ficar na quarentena e aqui ela vai se recuperar. Beleza, pessoal? Então o transplante foi mais ou menos esse, né? Então a gente sempre escolher dias bons para o transplante e um dia favorável, fresco, tipo, a gente possa começar e terminar o transplante. O próximo procedimento que nós vamos fazer, né, que seria, não é nem procedimento, é passar alguma coisa sobre pragas e doenças, né? Importante passar para vocês que é muito melhor a prevenção
do que o combate. Né? Tu diz que prevenir, é melhor tu prevenir do que combater. Muito mais fácil, é menos prejudicial para a planta tu prevenir do que tu combater. Porque o combate tu vai usar defensivos muito, muito drásticos e que agride bastante a planta. Né? Muitas vezes alguma coisa química, né? E a prevenção não. Por exemplo, tu usa um defensivo muito mais diluído, né? Ou algum outro defensivo natural. Né? Então, se tu passar na tua planta a cada uma vez por mês um óleo de neem, né? Uma calda sulfocáustica bem mais diluída, né? Tu estás prevenindo a tua planta para um futuro ataque. Né? No meu viveiro, já tô há mais de 3 anos sem nenhuma praga, nenhuma doença, porque todo mês eu faço uma aplicação de prevenção nas minhas plantas. Então, pulgão, cochonilhas, formigas, lesmas, fungos, ácaros. Então a gente consegue prevenir realmente com defensivos naturais, né? Ou alguma coisa química bem diluída, passando uma vez por mês. Né? Então, o importante, a prevenção é melhor que o combate. Agora eu queria passar para vocês, assim, mais ou menos um resumo do que a gente viu hoje, né? Que seria algumas regras básicas para cuidar de um bonsai. Né? Alguns tópicos que é interessante guardarem com vocês agora, inicialmente, claro, depois com o tempo você vai ser natural, mas agora é legal vocês guardarem alguma coisa. Por exemplo, sempre que podar um galho, use um cicatrizante, desde que seja da grossura igual ou maior a um lápis, né, um lápis de escrever. Isso vai fazer com que a planta perca menos seiva e também não seja propício ao ataque de fungos. Prefira sempre o inverno, o final do inverno, para fazer o transplante. A recuperação vai ser muito mais rápida e vai, com certeza, a tua planta não vai ter problema nenhum. Tela de drenagem. Nunca esqueça a tela de drenagem. Assim, o teu substrato não vai se perder, né? Tu não vai jogar dinheiro fora. Sempre quando for escolher uma planta, um garden ou comprar alguns viveiros específicos de bonsai, sempre procurem plantas com saúde, sempre plantas saudáveis. Né? Sempre não tem problema com plantas saudáveis, seja viveiro, garden, na natureza, né? Nunca compre plantas doentes, debilitadas, né? Porque a recuperação vai ser mais rápida ou você vai estar comprando uma planta que vai morrer na semana seguinte. Né? Procure sempre, quando for comprar plantas em viveiros específicos, isso eu digo para os meus alunos e digo para todo mundo. Peçam a ficha técnica da tua planta. Ah, comprei um bonsai, um viveiro, né? Pergunte pro funcionário, pro proprietário, quando que foi feito o transplante? Quando que foi feita a última adubação? Quando que foi feito o último procedimento nessa planta? Isso é primordial. Né? Isso vai dar credibilidade ao local que está comprando, né? E confiança do consumidor. Né? Isso é primordial. Peçam a ficha técnica da tua planta. Né? Peçam. Isso aqui é... E se o funcionário não souber, né? Pergunte para o proprietário. Né? Isso é, assim, precisa realmente ter uma ficha técnica. Uma árvore velha, antiga, não precisa de tanto adubo quanto uma planta velha. Como a gente tinha falado anteriormente, uma planta velha se alimenta menos do que uma planta nova. Então, façam, tenham esse controle, esse equilíbrio, né? Observem a sua planta. Na hora da rega, plantas com flores. Quando for molhar a planta com flor, não molhem as flores, molhem só o substrato. Se for molhar a flor, ela vai durar menos do que uma planta se for molhar só o substrato. Né? Então, a flor, procura não molhar a flor, molhe só o substrato. Né? Quando for trocar o substrato do bonsai, fazer o transplante, procure sempre o lado mais bonito para ser de frente. Né? Um lado onde esteja aparecendo o tronco, que
tenha galho de fundo, tenha os galhos distribuídos, né? Isso vai ser, o conjunto da obra vai ser muito mais bonito, né? Vai dar muito mais harmonia ao teu conjunto, né? Sempre quando for trabalhar um bonsai, nunca deixe o galho apontando para o observador, né? Isso mostra sinal de respeito, né? Porque ninguém gosta de ter um dedo apontado para você, né? Então, sempre procure um galho. Nunca, quando for trabalhar uma planta, nunca deixe esse galho apontando para o telespectador, né? Para o observador, né? Sempre opte por plantas onde não tem esse galho, ou tire, né? Sempre deixe uma planta, olhando de perfil, com uma leve reverência. Isso dá sinal de respeito para o observador, né? Então, procure plantas que não tenham um galho apontando para o observador e tenham a planta voltada um pouquinho mais um pouco para frente do observador. Isso dá sinal de respeito, né? Isso no Japão é muito trabalhado, né? E todo bonsai precisa de luz, né? Isso é uma das regras básicas. Todo bonsai precisa de luz. Luz é vida, né? Então precisa de luz para praticar, para produzir os seus açúcares e os seus alimentos. E eu acho que uma última regra seria a mais importante de todas, seria o mais importante: paciência. O bonsai precisa de paciência. Respeite a sua planta, respeite o tempo dela, né? É interessante ter mais de uma planta em casa para tu conseguir fazer todos os procedimentos em planta. Ah, essa planta eu vou fazer o transplante, aquela outra eu vou adubar, aquela outra eu vou podar. Então é sempre interessante ter mais de uma planta e respeitar elas acima de tudo. Certo, pessoal? Eu vou deixar aqui com vocês uma frase que eu acho interessante e eu sigo desde o primeiro dia que comecei a trabalhar com bonsai. Eu vou ler para vocês e eu gostaria que vocês guardassem isso com vocês. O bonsai é diferente das outras artes, nunca está pronta. É viva e muda ao longo do tempo. Reflete todos os cuidados, bons e maus, que o artista desempenhou. Então, isso aí é primordial. Certo, pessoal? Vamos lá. A parte teórica inicial desse curso de hoje está finalizada, né? A parte da tarde a gente vai trabalhando mais um pouco de planta, né? Estilização, bate-papo e vamos seguir na arte. Vamos falando com o Paulo aqui, ele me disse que a 1h30 vamos começar, né? Então, estejam a postos aí, peguem suas plantas e vamos trabalhar junto. Certo, pessoal? Deixo aqui meu agradecimento para vocês e no futuro próximo estamos voltando para fazer um curso específico de cada assunto, como eu mencionei anteriormente no desenrolar do curso da manhã. Grande abraço, fiquem com Deus. Obrigado.